Hoje é dia 9 de setembro, certo? De 2020. Nós vamos começar a nossa aula de matemática de hoje. Nós vamos falar sobre como resolver uma conta ou uma operação de divisão, certo? Nós vamos tomar, por exemplo, certo? O nome da aula é Resolvendo Divisão. Então, nós vamos resolver uma conta de divisão. Eu sei que eu já passei essa matéria para vocês, certo? Eu já expliquei isso alguma vez para vocês, mas eu vou estar explicando novamente, porque é algo que vocês têm que estar sempre fazendo isso, certo? Sempre tendo isso em mente, porque a partir desses momentos a gente vai ter muita lição para fazer em cima disso. Então vamos lá, vamos tomar como exemplo a seguinte operação, a sentença: 40 dividido por 8. Certo? 40 dividido por 8. Pegamos essa sentença, por exemplo. Temos a sentença, que é a operação na vertical, como vocês já sabem, e agora nós vamos montar a operação. Lembrando que a operação é a operação na vertical, horizontal, vertical. Porém, a operação de divisão, ela é a única que se monta de forma diferente, certo? A operação dela também fica como se fosse na horizontal. Vamos entender lá, nós temos o 40, certo? Colocamos o símbolo da divisão, que é a chave, e o 8 dentro da chave. Então, nós temos essa daí. Lembrando também que, daqui a pouco eu falo disso, mas a cada parte da divisão tem o seu nome. Então, a gente vai ter essa montagem aqui da nossa divisão. Como é que eu começo a dividir? Eu vou olhar o número que está fora da chave, no caso 40, certo? 40. O 40, ele é maior ou ele é menor que o número que está dentro da chave? Ele é maior. Então, se o 40 ele é maior do que o número que está dentro da chave, eu consigo dividir. Professor, mas não dá para dividir, por exemplo, só o 4? Dá. Vamos ver. O 4, ele é maior ou ele é menor que o 8? Que o 8? Ele é menor, então não dá para eu dividir. Então, eu tenho que juntar os dois. O 4 e o 0, 40. Então, 40 agora é maior que 8, então eu posso dividir. O que que eu faço agora? Agora eu vou lá na minha tabuada do 8. Por que que tem que ser a do 8, professor? Porque a gente sempre procura na tabuada do número que está dentro da chave. Então, 40 na. Vou procurar 40 na tabuada do 8. Então, qual o número que vezes 8? Qual o número que vezes 8 vai dar 40? Então, eu procuro lá. 8 vezes 1, 8. 8 vezes 2, 16. 8 vezes 3, 24. 8 vezes 4, 32. 8 vezes 5, 40. Opa, achei. 8 vezes 5, professor. Exatamente. O 8 já está aqui. Eu ponho apenas o 5. 8 vezes o 5, 40. 40, nada. Vou pedir novamente que desliguem os microfones. Por favor, desliguem os microfones. Certo? Então eu tenho aí, ó, a minha divisão certinha. Por favor, desliguem os microfones. Por favor, desliguem os microfones. 8 vezes 5, 40. Para 40, nada. Eu faço a minha subtração. Vamos agora lembrar os nomes das partes da divisão. Vamos da divisão. Primeiro, eu tenho aqui, ó. Eu tenho o número que está fora da chave, que é o 40.
Esse 40, esse número, ele tem o nome de dividendo. Dividendo. Eu não posso esquecer, o nome dele é dividendo. Porque é um número que eu vou dividir. Depois eu tenho esse número aqui, é um número que está fora da nossa. É o número que está dentro da nossa chave. O número que está dentro da nossa chave é o que vai dividir. Então, ele é o divisor. Ele é o divisor. Certo? Ele é o divisor. Como vocês podem ver aí. Divisor. Vendo? Divisor. E o resultado da operação, que está aqui, que é o resultado. O resultado é o co. E. Em T. É o quociente. Então eu tenho o dividendo, o divisor e como resultado eu tenho o quociente. Quociente. Essa é a estrutura da operação de divisão. Algumas vezes eu já corrigi provas de Taresp, de matemática, acho que foram umas 4 ou 5 edições de Taresp que eu corrigi de matemática. Eu mais gosto de corrigir de língua portuguesa. E quando eu vou corrigir, eu pego alguns alunos ainda não sabendo como montar uma operação de divisão, certo? Eles não prestam, às vezes, atenção na aula. Ou então, fazem copiando de colegas e não sabem como montar depois. E aí fica daquele jeito, ah, vou fazer assim que é, todas são iguais. Não. Essa é a forma de montar uma operação de divisão. Vamos fazer outra para nós vermos. Eu vou depois, vai ficar as telinhas aí na lousa, certo? As telinhas aí na lousa, talvez eu edite para tirar algumas partes aí de algumas pessoas falando. Tem a autorização, mas vocês sabem que tem muitas pessoas que não respeitam normas, né? E fazem isso. Bom, vamos lá fazer novamente. Eu tenho aqui a nossa, né? Eu tenho aqui a nossa folha em branco novamente. Vamos pegar um outro exemplo aí. Vamos pegar agora um exemplo mais simples. Vamos pegar o 35, a operação 35. Dividido por 7. Vamos lá. 35 dividido por 7. Pronto. 35 dividido por 7. Essa operação também, ela é bem simples de fazer. Nós vamos agora, aqui nós temos a sentença, vamos armar a operação. A operação 35 dividido por 7 vai ficar 35 fora da chave e o 7 dentro da chave. Lembrando que a chave é o sinal da divisão na operação armada, certo? Então vamos lá. Primeiro eu descubro se o número que está fora da chave ele é maior que o número que está dentro. Se ele for maior do que o número que está dentro, dá para dividir. Se não for, eu tenho que juntar. 3. Ele é maior ou ele é menor que 7? Isso. 3 é menor que 7. Logo, se o 3 é menor que 7. Certo? Vou ter que juntar ele com 5. 35. 35 agora é maior que 7. Então, agora eu vou procurar na tabuada do 7 qual o número que vezes 7 vai dar 35. Qual o número que vezes 7 vai dar 35? Vamos procurar. 7, 14, 21, 28, 35.
7 vezes 1, 7. 7 vezes 2, 14. 7 vezes 3, 21. 7 vezes 4, 28. 7 vezes 5, 7 vezes 5, 35. Então, 7 vezes o 5. 7 vezes o 5 igual a 35. 35 menos 35, 0. Então, o quociente dessa operação é 30, é 5. O resultado dela é 5. Uma outra operação também que é muito popular e que dá dor de cabeça. Geralmente, isso daqui é colocado como pegadinha no Sareb. Então, prestem bem atenção para não cair em pegadinha. Que cai, muito disso aqui cai no Sareb, ó. Eu tenho, por exemplo, o número 24 dividido por 0. Certo? Vou armar a operação. Certo? Está aqui. Exatamente, pessoal, o que está escrito aqui? Está dizendo o seguinte. Eu tenho 24 unidades, vamos supor que sejam maçãs. Eu tenho 24 maçãs e vou dividir com nenhuma pessoa. Certo? Ou seja, eu vou dividir 24 para ninguém. Quantas maçãs vai ganhar ninguém? Ué, se não tem ninguém, vai ganhar nada. Ou seja, 24 dividido por nada é igual a nada, certo? A ideia é essa, ser nada. Porém, toda vez que uma operação, presta bem atenção nisso, toda vez que uma operação de divisão, ela traz como divisor o zero, essa operação ela não existe. É esse símbolo que eu coloco, ó, esse símbolo. Essa operação ela não existe, ela não existe essa operação. Por quê? Não tem como eu dividir alguma coisa entre ninguém, certo? Eu não consigo dividir algo entre o nada. Entre o nada. Então, logicamente, essa operação não existe. Então, essa é uma pegadinha. Por quê? Se eu fizer o contrário, por exemplo, eu tenho zero bala e vou dividir entre quatro pessoas, certo? Entre quatro pessoas. Aí eu faço zero dividido por quatro. Isso aqui existe, porque eu vou perguntar qual a tabuada do 4 que vai dar zero. Qual a tabuada do 4 que vai dar zero? Ah, professor, 4 vezes o zero. 4 vezes o zero, zero. Para zero, nada. Então, isso existe. Isso existe. Isso aqui não. Isso não existe. Esse cálculo não existe. Esse sim. Então, quando o zero está dentro da chave, não existe. Professor, e se eu mudar lá na hora de fazer a operação, eu mudar, colocar o zero dentro da chave? Aí pode ser que dê certo para o professor. Pode ser? Não, a conta, ela, se ela está assim nessa construção, não mexa. Ela não existe. Ela não existe. Então, esse é um exemplo aí de cálculo com zero. Esse daqui, cai muita gente cai e erra nas provas, principalmente Sareb e Prova Brasil. Mas eu já peguei até em exame para ser cobrador, para ser caixa de supermercado. Inclusive, eu estou montando, estou com um grupo aí de cobradores aí da Radial, que vão fazer teste para ser cobrador e motorista da Radial. Eu estou dando aula explicando isso daqui para eles. Isso não existe, tá, gente? Isso não existe. Certo? Não existe. Já sabem bem. Bom, agora para a gente terminar a aula, né? Estou falando que essa aula vai ser bem curtinha. Eu vou colocar aqui, ó, vou explicar aqui os exercícios que eu quero que vocês façam. Não precisam se preocupar em copiar. Eu vou postar a aula na plataforma, certo? No canal. E os exercícios vão estar para vocês já fazerem lá também na plataforma. E demais, assim como teve as de matemática, Passa em seu caderno. caderno. Qual caderno, professor? Caderno de matemática. Só para lembrar, tá? Número 1, faça em seu caderno. Aí você tem aí 10 operações, certo? 10 operações
de divisão para você responder. Tem 10 sentenças para vocês armarem a operação. Lembrando que ali está a operação também. Certo? Ali está quais são os nomes da operação. Se tiver dúvida, ah, eu não lembro, professor. O senhor nunca explicou isso. Ah, cadê? É só olhar a aula. Tem essas 10 pontinhas. Embaixo tem aqui o número 2. Ó, bem simples a atividade dessa semana. Quais são as partes da divisão? Aí está falando para vocês quais são as partes da divisão. Então, você vai olhar lá na aula, vai voltar o vídeo para assistir, certo? Tem que voltar para assistir o vídeo, professor? Tem. Se você tem dúvida e não sabe quais são as partes da divisão, no vídeo aqui que eu estou falando, está explicando, certo? Quais são as partes. Então, tem que voltar para não acontecer a mesma coisa que aconteceu na aula anterior. O aluno dizer que não entendeu, sendo que a explicação estava no vídeo do que era para fazer, certo? Ou seja, ou o aluno não assistiu o vídeo, ou ele tentou fazer correndo, e como ele viu que não dava para fazer correndo, né? Foi lá para ver tudo direitinho, né? Para ver tudo direitinho. Bom, eu estou terminando aqui a aula, né? Vou terminar a aula aqui nesse momento, certo? Me despedir de vocês. Não se Na esqueçam que próxima. na próxima sexta-feira teremos aula transmitida, não vai ser gravada, tá? Essa semana eu vou tentar manter as aulas tudo direitinho, certo? Embora eu não estou muito bem na minha coluna, por isso que eu preferi não gravar para não gravar, mas se caso eu estiver já bem para poder gravar, inclusive eu estou gravando sentado, porque eu estou com a coluna muito ruim mesmo, certo? Estou com a coluna muito ruim mesmo, então por isso eu não estou até nem saindo de casa direito, né, por causa da minha coluna. Mas vamos aí tentar manter aí a rotina. Venham e estejam presentes na sexta-feira, tá bom? Para assistir a aula. E nós vamos falar sobre o nosso livro. Finalmente nós vamos fazer a primeira aula do livro do meu pé de laranja. Fiquem Tá todos com Deus e bom? até a próxima aula, se Deus quiser. Até mais, criançada.